is the map of the Fukuoka Castle is here. And here is the Odori Park. Ohori Park. This is Ohori Park. The castle is here. Let's have a look inside. Okay, hello everyone, welcome to my channel. Olá a todos, bem-vindos ao meu canal Travel Only. Não sei se a entrada é aqui. Aí também tem. Oh, maybe it is. Okay. Bom, aqui tem um portão grande. There is a big gate here. So this is one of the gates of the palace. It's an impressive gate. Vamos ver dentro. Oh, thanks God, it's not raining anymore. Oh. Is he inside? It's not inside. It's a big area here. So the ruins of the castles over there. This is not considered the ruins. Bom, vamos ver aqui. As ruínas do castelo é pra cá. O muro lá não é parte do castelo. Quer dizer, é parte do castelo, mas é só um muro. Então, deve ser pra lá mais ou menos. Bom, eu tô aqui no perímetro do castelo e não tem ninguém aqui. I am inside the castle perimeter, the Fukuoka castle perimeter, and there is no one here. Football field. Let's see, the ruins should be here. Over there. No, it's 3:21. It's 3:21. I'm super tired. I didn't sleep today. Maybe 1 hour. Oh, tô super cansado. Eu devia ter tomado café. Porque eu não dormi. Acho que eu tô dormindo 1 hora hoje. Talvez um pouco mais. O voo era 6. Fiz o check-in, era 4:15. Cheguei no aeroporto às meia-noite. Levei 1 hora para
tirar o passe. Eu e o JR. E tu com meu Manaus. In the line to get the GR pass. Não sei se tem caminho por aqui. Vamos ver. Actually, there is a trail here. Tem uma trilhazinha aqui, da outro lado. Ou não. Eu já passei muito aqui ali. Olha de turista. There's only one tourist here. Only one person, that's me. There was one guy looking out. So that's it. No big deal. But you can have a, you can see the view of the town. É uma grande coisa esse castelo, né? Bom, é só ruína, né? Então, infelizmente aqui está coberta, não sei se são montanhas ou vulcões. Eu acho que essa aqui deve ser a torre que você pode subir nela. Ah, tem um turista. Esse é o ponto mais alto. This is the highest point of the ruins of this castle. Disappointing maybe a little bit. Thanks for watching. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. Suscríbete e dale me gusta, porfa. Inscreve-te e lascia mi piace, per favore.